Em nome de sua Alteza Real, Senhora Dona Isabel de Bragança, vamos dar início a esta sessão. Cumpro-me, enquanto Presidente da Conferaria, saudar Sua Alteza Real, Senhora Dona Isabel, o Sr. Padre Pedro Sanches, a senhora Professora Doutora Maria Helena Cruz Coelho e a Doutora Zita Seabra, e, naturalmente, todos os meus caros amigos e irmãos da Conferaria, colegas admiradores e devotos da Vinha Santa, que aqui quiseram estar reunidos, e com uma saudação também particular ao coro da Apo Sénior, pela sua colaboração. É para nós, Conferaria, uma grande honra e, ao mesmo tempo, uma grande alegria podermos ter este momento da apresentação de um livro sobre a Rainha Santa Isabel neste espaço que lhe está dedicado, porque é aqui que as suas venerandas relíquias repousam. Para a Confraria é extremamente grato podermos realizar o lançamento de mais um livro sobre a vida da Rainha Santa, porque justamente um dos objetivos da Confraria é promover tudo o que diga respeito à Rainha Santa, que possa contribuir para o seu esplendor e, naturalmente, a divulgação da sua vida, da sua biografia, de todo o seu percurso nesta terra, que possa contribuir para valorizar espiritualmente e nos servir de exemplo, de imitação ao longo da nossa passagem nesta terra. Portanto, é apenas umas palavras de saudação que eu queria deixar a todos. Dona Isabel, os meus respeitosos cumprimentos, tanto mais que leva o nome daquela que é a rainha de Portugal e uma rainha santa. Senhor Padre José Miguel Pero Sanches, autor desta obra que de Madrid chega a Coimbra neste preciso momento para assistir a esta divulgação da obra traduzida em português. Doutora Zita Seabra, responsável editorial por termos mais este livro, e doutora e meu colega e amigo professor Rebelo, António Rebelo, aqui na qualidade de anfitrião, de presidente da confraria e dono, entre aspas, deste espaço que nos acolhe. Caros colegas e amigos que aqui estão, minhas senhoras e meus senhores, Isabel de Aragão, rainha de Portugal, brilha desde 1625. Na galeria dos beatos portugueses, o seu nome grava-se desde 1516. Na galeria das rainhas de Portugal, a sua cabeça coroada figura desde 1281-1282. Muito já se escreveu sobre esta rainha santa, entre obras de grande investigação e erudição, ou textos mais de divulgação e acessíveis, disponíveis graças às mais diversas tecnologias da informação e em vários suportes, do papel ao CD-ROM e do vídeo ao cinema. Acreditamos que, apesar do que se produziu, ainda haverá lugar para aprofundar e pesquisar muitos aspectos da vida e obra de Isabel de Aragão em Portugal, como também haverá espaço para fazer chegar o conhecimento da sua pessoa e protagonismo a todos os tipos de público. Assim, a obra de José Miguel Pero Sanches, Santa Isabel, Rainha de Portugal, em boa hora, editada pela Aleteia Editores, é por isso muito bem-vinda e cruza justamente estes dois caminhos. Trata-se de um livro escrito por um licenciado nas Faculdades de Filosofia e Letras e de Ciências da Informação da Universidade de Navarra e doutorado em Filosofia, que se ordenou sacerdote em 1963. Como periodista, dirigiu a revista Palavra,
desde 1969 a 2009 e, como filósofo e letrado, escreveu diversas obras. O seu saber e as suas convicções religiosas plasmam-se neste livro. Bem como nele se cruzam saberes mais profundos com uma sã acessibilidade de outras informações. Na verdade, o autor quis oferecer neste estudo uma leitura agradável e divulgadora da vida, obra, fé e religiosidade da rainha e santa Isabel. Mas não deixou de remeter, para o final do mesmo, algumas notas mais informativas e eruditas, onde desenvolve acontecimentos históricos ou aprofunda personagens, para além de nos dar a conhecer as fontes e bibliografia que seguiu mais de perto, reportando sobretudo a obras clássicas e não tanto as mais atuais sobre esta senhora. E completa ainda o seu trabalho com a apresentação de uma tabela cronológica que rapidamente referencia o leitor no tempo em que se enquadrou Dona Isabel e deixa a perceber os principais atos e momentos da sua vida. Se deu crédito a relatos de vida, crónicas, epístolas e documentos, não quis também deixar de incorporar algumas lendas na convicção, como afirma a páginas 217, de que, e passo a citar, os episódios lendários muitas vezes plasmam sob uma roupagem narrativa virtudes ou situações verdadeiras. E neste conjunto de textos tem um lugar de destaque o livro que fala da boa vida que fez a Rainha de Portugal, Dona Isabel, e dos seus bons feitos e milagres em sua vida e depois da morte, relato anónimo do século XIV, mas que pode ter a influência do confessor da Rainha, o franciscano Frei Salvato, manuscrito que foi editado por José Joaquim Nunes em 1921. Este relato não é verdadeiramente uma geografia, mas não deixa de se permeabilizar aos cânones que tais escritos impõem para acentuar a crença e a virtude dos santos que descrevem, sancionados pelos milagres que narram. Nele se apresenta um modelo de santidade. Justamente na evolução da espiritualidade e correntes devocionais ao longo dos séculos XIII e XIV, um novo modelo de santidade se impõe, depois do dos mártires, dos inícios do cristianismo, do dos santos bispos e dos santos fundadores de casas monásticas. Trata-se do modelo dos santos imitáveis, que podem servir de guia e inspiração ao comum dos homens e mulheres. Por dentro dos centros urbanos, em pleno desenvolvimento mercantil e com fraturas e tensões sociais agudas, e sob o impacto da experiência mendicante, os santos aproximam-se mais dos homens, humanizam-se e a sua vida apresenta-se cada vez mais como um modelo imitável. Este antropocentrismo agiográfico carrega o relato da sua vida e morte de uma maior densidade humana. Assim, Isabel, uma mulher e uma rainha, é simultaneamente um modelo de santidade feminina e de vida cortesã. Descende de uma beata estirpe de reis e santas, ainda no seguimento da velha aliança da santidade à linhagem, mas é símbolo de uma espiritualidade renovada. Refundadora de um mosteiro de Clarissas em Coimbra, deixa-se seduzir pela proposta religiosa dos frades menores, de humildade, desapego dos bens terrenos, aproximação ao Cristo crucificado, sofredor e humilhado,
numa comunhão estreita com o próximo mais pobre e vexado. Mas como mulher casada, respeita e acata o seu marido e cuida da sua prole e descendentes reais, e como rainha empenha-se profundamente nas suas funções aristocráticas de agente diplomática, pacificadora e senhora zelosa. A sua vida é ainda exemplar pela sua obra caritativa, assistencial e social, que dobra a sua rigorosa devoção cristã com traços de muita humanidade. Isabel é verdadeiramente um exemplo de filha, irmã, esposa e mãe, de crente e piedosa cristã, que todos, muito em particular as mulheres, podem imitar numa religiosidade assumida por dentro dos tradicionais papéis e deveres femininos. De todo este percurso de vida e ação, nos fala a obra Santa Isabel, Rainha de Portugal. Depois de uma breve introdução, o seu primeiro capítulo, intitulado De Aragão a Portugal, conduz a menina, nascida em Aragão, cerca de 1271, por entre os afetos do seu avô, Jaime I Conquistador, até ao Reino de Portugal com os seus 11 ou 12 anos. Conhece a vontade de seu pai, Pedro III, de querer casá-la com o melhor partido possível entre os múltiplos pretendentes que se ofereciam, vindo a optar pela aliança política com aquele que era já rei de Portugal, Dom Dinis. Dá conta das negociações com vista ao casamento por procuração, precisando a primeira dessas etapas em Barcelona, a 11 de fevereiro de 1281, com o assentimento da infanta perante os procuradores de Dom Dinis, e depois a segunda, em Castelo de Vide, a 24 de abril de 1282, traduzida no consentimento de Dom Dinis. Em seguida, descreve a comitiva que acompanhou Dona Isabel no seu percurso desde Aragão, de onde partiu em maio de 1282, até entrar em Portugal por terras de Bragança em junho. Na vila de Trancoso se encontrou Isabel, donzela de 12 anos, com o jovem rei Dinis, de 20 anos, e houve festejos e bodas de casamento, tendo o esposo, como era costume após a consumação do matrimónio, doado um presente à sua consorte, neste caso, a própria vila, a 26 de junho. Assim, no segundo trecho desta história, designado Forjando-se uma Rainha. Acompanha-se o itinerário régio até à chegada a Coimbra, em que Isabel tomaria pela primeira vez contacto com a cidade que iria ser, por excelência, a sua. E é neste momento que José Miguel Pero Sanz deixa entrever a sua vida quotidiana entre as ocupações cortesãs, com as amas e donzelas, por entre as artes de bordados, mas não menos as leituras edificantes, que deviam combater o ócio, caminho do pecado, e também as orações e as obras caritativas. Tendo Dom Dinis estabelecido a casa da rainha, onde pontuavam até alguns homens e mulheres da confiança do rei para aconselharem os usos e costumes do novo reino, e sabendo-se que as cortes medievais eram itinerantes, surge-nos a descrição das residências e estadias da rainha que podiam ou não coincidir com as do seu esposo. Ao assinalar as passagens por Santarém e Coimbra, o autor vai dar entrada às lendas que desde logo se foram forjando, em particular a do conhecido milagre das rosas, com que sempre a figura e concretamente a da capa nos deixa ou nos faz sempre recordar, milagre que mimetizava o da sua tia-avó Isabel da Hungria, mas que não deixa de assentar, sabemo-lo bem, na sua ação caritativa de matar a fome aos mais carenciados,
quando Portugal sofria diversas calamidades nas décadas finais do século XIII. Sendo um autor um espanhol, compreende-se que deu um particular enfoque aos acontecimentos políticos peninsulares em que a rainha se envolveu. Mas nunca será demais relembrá-lo que Dona Isabel, pela sua linhagem de origem e pela de casamento, teria de lidar, tanto nas questões familiares como nas diplomático-políticas, com todos os reinos peninsulares de Aragão, Leão e Castela e Portugal. Morto Afonso X, avô de Dom Dinis, em 1284, ascendeu ao trono Sancho IV e falecido em 1285 o pai de Dona Isabel, sucedeu-lhe o filho mais velho Afonso III, mas que, tendo morrido logo em 1291, cederá o trono a Jaime II, o irmão predileto de Dona Isabel, com o qual desenvolveu uma intensa epistolografia. Dona Isabel começou desde logo a ser envolvida nas lutas que Dom Dinis, apoiado por Sancho IV, movia em Ronches contra o seu irmão bastardo, sempre procurando ser mediadora e pacificadora de conflitos. Assim o terá sido também na melindrosa e prolongada questão eclesiástica que se vivia em Portugal e que acabou por ser solucionada com a concordata entre o rei e o clero em 1289, aprovada pelo Papa Nicolau IV. E é já em clima de concórdia com Roma que nasce, a 3 de janeiro de 1290, o primeiro descendente do casal, ainda não o tão esperado varão, mas uma menina que toma o nome da avó materna, Constança. E neste mesmo auspicioso ano de 1290, Dom Dinis, por carta de 1 de março, funda em Lisboa o Estudo Geral que Dona Isabel tanto acarinhou, intercedendo junto de Roma a favor de eclesiásticos que o desejavam frequentar. Finalmente, a 8 de fevereiro de 1291, nasce o tão esperado filho varão de nome Afonso, como o seu avô paterno, e que virá a ser o quarto Afonso na realeza portuguesa. Dona Isabel cumpria o seu primordial munus de rainha. Dava à luz um herdeiro para o trono de Portugal e, como mãe, gerava um filho do seu muito afeto que sempre protegerá. Neste contexto político e linhagístico, o autor abre-nos uma nova página na vida desta mulher que intitula, com simplicidade e propriedade, Problemas de Família, o que a irmana com qualquer um de nós. Retorna ao seu perfil, desta vez também físico, a partir do corpo visto na ocasião da entrada, da abertura do seu túmulo e pela iconografia do seu jacente, uma mulher alta, cerca de 1,76m de altura, robusta, de cabelos louros que nunca embranqueceram e olhos verdes, e acrescenta com o seu retrato religioso, rezando as horas canónicas, ouvindo missa diariamente, confessando-se muitas vezes e comungando nas festas do Natal, Páscoa e Pentecostes, já que nesta época não era habitual a comunhão diária e praticando ainda muitos jejuns e obras pias. Mas como bem anota Pero Sanz, esta rainha santificou-se na humanidade de ir superando as contrariedades quotidianas e dissidências familiares. E dá aqui entrada a belas lendas que falam da tristeza da mulher face às infidelidades do seu marido, já que, como se sabe, Dom Dinis teve diversos filhos naturais e bastardos, mas que, à luz das suas virtudes morais, mas não menos da sua invulgar percepção de rainha, lutava pela harmonia da família e do reino e, assim, criou e protegeu tais descendentes ilegítimos
muito em especial Pedro Afonso, futuro conde de Barcelos. O papel consciente e muito ativo da rainha nas questões que opuseram Dom Dinis ao seu irmão Afonso. Este protagonismo de mediadora prolonga-se pelo seguinte item, que se intitula Pacificadora entre os Reinos Peninsulares, o qual não é mais do que um continuando do anterior, dado que todas as cabeças croadas, ou de todas as cabeças croadas, Isabel era parente. Narra-se o contexto difícil da subida ao trono de Castela de Fernando IV, por morte de seu pai em 1295, uma vez que este não vira o seu casamento legitimado. Desenvolvem-se os sucessivos episódios em que Dona Isabel teve um protagonismo diplomático, até muitas vezes presencial, marcante. Assim, o Tratado de Alcanizes de 1297, que demarca as fronteiras entre o Reino de Portugal e o de Castela, acordo firmado com o compromisso matrimonial de casamento de Dona Constança com Fernando IV, a qual ficou desde logo em Castela, tendo como aia e camareira-mor Dona Vataça, a fiel e íntima companheira de sua mãe, enquanto a irmã de Fernando IV, Dona Beatriz, de 4 anos de idade, ficava prometida ao herdeiro do trono português, vindo de imediato para Portugal e sendo educada por Dona Isabel. A rainha fomenta um novo acordo entre Dom Dinis e Fernando IV, em 1300. Mais se empenhara, ao lado de Dom Dinis, nas tréguas entre o seu genro, rei de Castela, Fernando IV, e o seu irmão e rei de Aragão, Jaime II, as quais se obtiveram, ao fim de muitas embaixadas e longas tramitações, com as sentenças arbitrais de Torrelhas, em agosto de 1304, e o acordo de paz entre os reis de Portugal, Castela e Aragão, sancionado a 10 de agosto em Tarragona, sendo também esses momentos em que a rainha esteve presente uma ocasião muito feliz de convívio com os membros da sua família. Em 1307, teve a dita de receber em Portugal a sua filha Constança, que vinha rogar apoio económico para o seu esposo e de conhecer a sua primeira neta, Leonor. Em 1309, alegrou-se com o casamento do seu filho, Dona Beatriz. Mas logo em 1312, chorou a morte do genro e a triste situação da sua filha, viúva e com um filho menor de apenas 1 ano, o futuro Afonso XI, que deu aso a novas querelas sobre tutores e regentes. Mais rude golpe sofreu com o falecimento da sua própria filha em novembro de 1313. E o relato peninsular do autor queda-se para dar lugar a outro trecho desta vida designado Obras de Misericórdia. De facto, a morte da sua filha pode ter levado Dona Isabel a preparar a sua, mandando redigir o seu primeiro testamento em abril de 1314, que virá a ser revogado por um outro de 1327, acrescentado um codicilo no ano seguinte. Aqui são analisadas pormenorizadamente as cláusulas testamentárias de bens da alma e de obras piedosas de assistência ou de apoio a mosteiros e igrejas, o que é bem ilustrativo das linhas de religiosidade e ação institucional caritativa da rainha. A sequência da vida de Dona Isabel desenvolve-se em seguida com o protagonismo que teve nas contendas entre Dom Dinis e o seu herdeiro. E se desde 1314 a rainha se empenhava na nova fundação do mosteiro de Santa Clara, que Dona Mor Dias iniciara, mas tivera de ser interrompida por contenda com os Crúzios,
a essa obra dedicando grande parte do seu tempo, ainda uma vez mais teve de repartir esse tempo com afazeres diplomáticos e políticos. Dom Dinis amava particularmente o seu filho bastardo Afonso Sanches, que levou mesmo a mordomo-mor. O herdeiro temia-se do poder deste meio-irmão. O conflito entre o rei e o infante e respectivos apoiantes abre-se em 1320. Dona Isabel procurou evitar a guerra entre pai e filho, mas protegeu o herdeiro, ainda que não o incentivasse à rebelião contra o seu pai e senhor. Logo o monarca, sabendo da sua influência política, desterrou-a para Alenquer e destituiu-a das suas rendas. Da corte não teria por certo saudades Isabel, mas sofreria com a impotência de não poder agir diplomaticamente para congraçar os ânimos. Ainda assim, foi a rainha que conseguiu enfrentar o conflito direto entre o pai e o filho e fez assinar a paz entre ambos no mês de maio de 1322. Mas as hostilidades reacenderam-se e desta vez Dona Isabel não hesitou em travar os contendores em pleno campo de batalha. A 7 de janeiro de 1325, morto Dom Dinis, Dona Isabel, que o cuidou na doença e o acompanhou à sepultura no mosteiro de Odivelas, vai agora assumir-se como uma rainha viúva, amortalhando-se no hábito de Santa Clara para se irmanar em religiosidade, que não em clausura, com as irmãs clarissas. Será, pois, esse novo estado de rainha viúva que Pero Sanches analisa em seguida, no qual Dona Isabel, depois de cumprir as mais imediatas cláusulas testamentárias do seu marido, designada que fora como sua principal testamenteira, rumou em peregrinação a Santiago de Compostela. Ao apóstolo ofereceu régios presentes em panos e objetos de ouro e prata, recebendo do arcebispo o bordão e burnal de peregrina com que se fará representar no seu jacente. E desde 1326 fixou-se em Coimbra, nos passos que mandara construir nas proximidades do mosteiro de Santa Clara, para melhor supervisar as obras que nele se levavam a cabo e desfrutar do convívio religioso das irmãs, e ainda para controlar a construção e administração do hospital que aí mandou erguer para recolher homens e mulheres empobrecidos. Mas tudo isso faria sem descurar os seus deveres de senhora, que cuidava dos seus bens e rendimentos e da sua domesticidade e clientelagem. Mandou então redigir um novo testamento a 22 de dezembro de 1327, que largamente contemplava o mosteiro de Santa Clara, o qual abrigava o mausoléu que a rainha para si encomendara e escolhera. O autor descreve-o na sua grandiosa arca adjacente e alude à sagração da igreja do mosteiro em 1330, bem como à transferência desse túmulo e do da sua neta Isabel, filha de Dom Afonso IV, que morrera em tenra idade, para uma tribuna alta que se construíra ao fundo do templo por causa das cheias do Mondego. E porque sempre continuava trabalhando até ao fim, um outro capítulo desta obra magnífico, dizia, continuando a envolver-se nos meandros da diplomacia peninsular e pontifícia, como demonstra a sua epistolografia, já no final da sua vida, com os seus 65 anos de idade, e sob um calor tórrido de junho, ainda se deslocou a Estremoz, onde se encontrava Dom Afonso IV,
que se preparava para atacar o rei de Castela. E seguiu desta vez sem a sua amiga e fiel companheira Dona Vataça, que morrera em abril desse ano e fora sepultada na Sé de Coimbra. A rainha tentava, ainda uma derradeira vez, evitar uma guerra peninsular e um conflito de família entre um filho e um neto. Procurou então dissuadir o seu filho de entrar em guerra contra Afonso XI, que maltratava a sua esposa Maria, filha de Afonso IV e neta predileta de Dona Isabel, e que no ano de 1326 estava ainda a impedir a vinda de Dona Constança Manuel para casar com o herdeiro do trono, Dom Pedro. Nesse longo trajeto de quase uma semana, Dona Isabel sentiu dores devido a um tumor ulceroso que lhe surgiu num braço. A doença foi fulminante e, pela escrita do relato da sua vida, que se pauta pelos cânones da santidade, a rainha pressentiu o fim e preparou-se religiosamente para uma boa morte, confessou-se, ouviu missa, recebeu o viático e, para uma passagem serena para um além ditoso, que foi pré-anunciada por uma visão da Virgem. Ao fim do dia 4 de julho de 1336, entregou a sua alma ao Criador. Discutiu-se o seu enterramento imediato no local, dado o calor que poderia deteriorar o seu corpo, mas Dom Afonso IV decidiu cumprir as últimas vontades de sua mãe. Depois de devidamente preparados o seu corpo e féretro, o cortejo fúnebre avançou no dia seguinte e chegou a Coimbra a 11 de julho. É já no novo apartado deste livro, apodado de Elevada aos Altares, que o seu autor dá conta de outra nota dos cânones coevos de santidade, o cheiro odorífero que se desprendia do ataúde da rainha, apesar do contexto adverso. E desde então, antes e depois da sepultura, no dia seguinte, o relato descreve os milagres operados por contacto ou encomendação nas proximidades do seu corpo ou à distância por invocação. Se esse relato miraculoso teria sido logo composto por ordem ou mesmo pela mão do seu confessor Frei Salvado, a beatificação de Dona Isabel só veio a ter lugar tardiamente, pelo breve do Papa Leão X, a 15 de abril de 1516, sucedendo diversas outras celebrações e mesmo a criação da Confraria da Rainha Santa em 1560, até a sua canonização por Urbano VIII, a 25 de maio de 1625, percurso que Pedro Sanches pormenoriza. Alude ainda à trasladação do seu corpo para uma nova urna de prata e cristal e para este novo mosteiro de Santa Clara no século XVII, como também à sua iconografia e às orações que lhe são rezadas. O epílogo da obra, obra que se lê com muito agrado, na sua fluência de escrita entre o histórico e o lendário, sempre devidamente demarcados, o epílogo da obra, dizia, pode ser bem aliciante para muitos, abrindo-se à discussão entre os autores do binómio Isabel Rainha, Isabel Santa. Nada direi quanto a este ponto, pois acho que a fé e a devoção é do foro íntimo de cada um. Comungo, no entanto, da ideia de que a sua santidade decorre inteiramente do seu comprometimento de vida. Por isso, todos os trabalhos verdadeiramente científicos que puderem ser realizados sobre Dona Isabel só podem ser bem recebidos. Definem-nos cada vez melhor o perfil da filha, da esposa, da rainha,
da mãe que Dona Isabel foi, da mulher com personalidade forte, de enorme cultura e saber, interventiva e não passiva, em todas as esferas do público e do privado, ao seu alcance, logo, como diz Pedro Sanches, sujeita a acertos e a desacertos, afinal, como todos nós. Por isso mesmo, ela é, para os que creem, uma santa imitável. Por isso ela é, para os que não creem, uma rainha, eu direi apenas, uma mulher a imitar. A todos que vieram e a todos que estiveram envolvidos neste projeto, Sr. José Miguel Pedro Sanches, agradeço por falar da nossa rainha, que é um exemplo para todos, para Portugal, Espanha, Península Ibérica, para o mundo. E apesar de eu repetir, não vou repetir muito porque eu tenho menos para falar, mas alguma coisa vão ter que maturar. Esta biografia da Rainha Santa Isabel vai-nos dando a história da sua vida em relação com os acontecimentos históricos da época, abordando particularmente a religiosidade, a santidade que marcaram a sua atuação. Escrito num estilo de leitura fácil, retrata de modo muito completo a personalidade e a vida da Rainha. Da sua vida, o que mais chama a atenção é o seu desejo de conciliar as pessoas desavindas e a sua alegria em vê-las aproximar-se, colocando de parte o que as desune. A mais antiga relação sobre a rainha salienta que ela tinha grande prazer quando se dissipava a malcriança e se recobrava o amor entre quem o ódio e o mal haviam apartado, tanto em relação a pessoas como a nações. A primeira vez que contribuiu para uma reconciliação foi durante a sua infância, com menos de 6 anos, entre o seu pai, Dom Pedro, e seu avô, Dom Jaime, que não se falavam. A índole carinhosa de Isabel cativara tanto o pai como o avô, e ambos, pelo comum amor que dedicavam à infanta, foram amenizando as suas relações e encurtando o distanciamento que se tinha gerado entre eles. Mais tarde, viria a aproximar os dois irmãos, Dinis, seu marido, irmão mais velho, e Afonso. Dom Afonso era orgulhoso e não tinha uma ideia muito clara do sentido do poder real. Senhor de Castelo de Vide, em desafio a seu irmão El Rei Dom Dinis, começou a fortificar a vila e Dom Dinis retaliou e tomou a vila. Ao conhecer Dom Afonso, Dona Isabel reiterou o seu propósito de fomentar a paz entre os dois irmãos, sempre que não fossem prejuízo do reino ou dos seus herdeiros. Em diversas ocasiões, ao longo da vida, Dona Isabel irá interceder pela paz entre os irmãos e Dom Afonso ficará sempre muito reconhecido à cunhada pelo seu papel pacificador. Na época, era comum os monarcas terem vários filhos fora do matrimónio, que com frequência reconheciam e legitimavam. A Dom Dinis conhecia-se 8, sendo Afonso Santos o preferido de Dom Dinis. A rainha pôs em prática o vencer o mal com o bem e assim dedicou-se aos filhos naturais de Dom Dinis como se fossem seus. Dom Dinis respeitava, admirava profundamente e por isso tinha tanta confiança que a nomeou como tutora de algum deles. Santa Isabel teve também grande intervenção pacificadora na política internacional. Interveio em 1292 nas contendas políticas entre o seu marido e o rei de Castelo, sobre o casamento da sua filha com o filho Sancho de Castelo. Em 1297, ajudou Dom Dinis a fixar as fronteiras entre Castelo e Portugal, as quais perduram praticamente intactas até aos dias de hoje, tendo este tratado sido formalizado também com a chancela de Isabel. Interveio ainda nos conflitos entre os reinos de Castelo e de Aragão, entre 1300 e 1304. Mais tarde, em 1317, enviou embaixadores a Sicília e Nápoles, exortando os dois reinos à paz e rogou ao Papa que os exortasse à concórdia, tendo acabado por conseguir os seus objetivos. Em 1312, iniciam-se os problemas entre o infante herdeiro, o futuro Dom Afonso IV, e o seu pai Dom Dinis. O rei tinha uma clara preferência por seu filho bastardo, Afonso Sanches, e por vontade
por sua vontade seria ele o rei. Dona Isabel procurou todos os meios para evitar o choque armado entre Dom Dinis e o infante Dom Afonso e aconselhou o filho a que, sem renunciar aos seus direitos, honrasse o pai de modo filial. Um aspecto da sua vida que marcou fortemente a história de Portugal, para além da sua capacidade de unir os desavindos, da sua extraordinária caridade, foi a introdução de um culto especial ao Divino Espírito Santo, cuja tradição perdura até aos nossos dias em várias regiões de Portugal continental, dos Açores, assim como em várias partes do mundo, graças às nossas descobertas e aos nossos imigrantes. Mas deixo a sugestão deste tema para outra obra que o autor podia fazer. Eu sou muito devota também do culto ao Espírito Santo e acho que faz parte da missão de Portugal. Era muito importante que se voltasse a falar nisso, nesta altura que andamos assim um bocadinho fora de rota, que Portugal encontre a sua missão, que encontre a sua vocação e que honre o ser terra de Santa Maria, que é para isso que foi formado. Acho este livro muito oportuno, pois nesta época em que o egoísmo, a violência marcam frequentemente as relações entre os povos, temos na entrega de Santa Isabel o exemplo de mulher, de mãe, de rainha e sobretudo de cristã, cuja vida deve servir de modelo para a vida familiar, para a vida política também. Como devota da Rainha Santa, fico muito grata por o autor ter feito esta notável obra, por todos os que participaram e por todos que tenham estado cá connosco. Muito obrigada. Diversos recursos de tipo estético, quizá dos de los más señalados son las peticiones de perdón y las acciones de gracias. Si uno a lo largo del día va haciendo mucho las peticiones de perdón, pidiendo muchas veces perdón al Señor con actos de desagravio y con acciones de gracias, se mantiene un nivel óptimo en la presencia de Dios, en el sentido de la presencia de Dios. Y yo en este momento pues tendría que hacer las dos cosas. Lo primero, pedir perdón por dirigirme a ustedes en castellano. Para ello me acojo al recurso habitual cuando alguien tiene que hablar ante un público parlante de una lengua que él no domina. Y entonces, lo que se suele decir, el recurso, es decir, hablaré en castellano, en este caso, para no estragar la bella lengua de Camões. Yo, la verdad es que no me siento en absoluto capaz de disertar en portugués, por eso lo hago en castellano. La segunda cosa, las acciones de gracias. Esto es más importante. Manifestar mi gratitud, agradecer a la señora duquesa, doña Isabel, duquesa de Braganza, a la profesora doctora María Elena da Cruz Coelho, que puedo certificar se ha leído el libro. Se lo ha leído de arriba abajo. Esto es sorprendente, ¿eh? Porque yo no sé los días que lleva una edición portuguesa. Pocos días debe llevar, ¿no? Bueno. Pues les agradezco su generosidad al intervenir en esta presentación y la amabilidad generosa de sus palabras. También doy las gracias a la señora Sita Seabra, por editar el libro. Eso es muy de agradecer. Agradezco mucho. Me hubiera gustado agradecer, pero creo que no ha podido venir, doña María José Miranda Méndez. No, no
no creo que ha podido venir, ¿no? No ha podido venir, por razones de salud y por razones de... Pero también, aunque no esté presente, pues le agradezco el primor con el que ha realizado la traducción y la humildad, por supuesto, de, ante algún problema, consultarme a ver cómo podríamos resolver una duda que se planteaba en ese difícil trabajo. Es dificilísimo lo de traducir. Lógicamente expreso mi agradecimiento al señor presidente de la Cofradía de Santa Isabel, profesor Antonio Revelo, a quien he conocido hoy, cosa que me ha alegrado mucho, porque me proporcionó, cuando redactaba el libro, me proporcionó consejos sabios. Se leyó el libro, hizo algunos comentarios críticos, algunas puntualizaciones que le agradezco mucho, como también es de justicia agradecer, ya tiene que ser a título póstumo, a su predecesor al frente de la cofradía, al difunto profesor doctor Aníbal Pinto de Castro, que en paz descanse, que en su momento me proporcionó elementos documentales valiosísimos. Gracias, por último, a todos ustedes por su presencia, por su amable presencia. Imagino que, bueno, todo el mundo ha hablado de la reina Santa Isabel y supongo que yo también tendré que decir algo a propósito de la reina santa. Todo lo que se está dicho en el libro. Solo quisiera apuntar un aspecto que ya ha salido también. Cuando se habla de los santos, es costumbre recordar su vida de oración, sus sacrificios, sus obras de misericordia, y es razonable hablar de todo eso. Pero a mí lo que me interesa subrayar es que doña Isabel no solo se santificó cuando asistía diariamente a la Santa Misa, o cuando a diario también recitaba el oficio de las horas, o cuando practicaba sus generosas limosnas. Por supuesto, que todo ello formaba parte de su santidad. Ahora bien, la reina, sobre todo, y por supuesto cuantitativamente hablando, pero no solo cuantitativa, sino también cualitativamente, se santificaba con sus tareas, que han sido subrayadas, y me ha encantado, me ha conmovido, ver que las autoridades a las que hemos oído subrayan que se santificó eso, pues, como esposa, como madre y como reina. En algún documento eclesiástico vi una vez con estupor algo que era falso. Al pie del nombre de Santa Isabel, reina de Portugal, ponía religiosa. Eso es falso. Santa Isabel nunca fue ni quiso ser monja. Ni lo fue, ni lo quiso ser. Y lo expresó de un modo categórico en dos declaraciones, una de ellas muy solemne, incluso la redactó en latín. Dos declaraciones formales antes y después de la muerte de don Denis. Aclaró que si al morir el rey estaba para morir, y luego después de morirse, si a
partir de entonces iba a adoptar el atuendo de Clarisa. No era para profesar ni siquiera como terciaria en orden alguna. Eso lo deja muy claro. Explica que adopta esa vestimenta pues como un ropaje de humildad y de luto, según era una praxis relativamente habitual, al menos en la península ibérica, entre las reinas viudas. Un cuadro de Juan Carreño de Miranda, que la pinta, con hábito cisterciense. Pero Mariana de Austria nunca fue cisterciense, sino que adoptaba como vestido de humildad y de luto ese hábito. Y esto es lo que hizo Santa Isabel, dejándolo bien claro. Y dejando bien claro que aunque su intención era vestirse así, deja bien claro que no hace ningún voto al respecto y que podrá dejar esos hábitos cuando le vengan gana. Y de hecho lo hizo, se ha mencionado también la peregrinación a Portugal, pues entonces se despojó de los hábitos de Clarisa, que no lo era, y se vistió de reina, con todas las joyas que por cierto le regaló al... que las han debido perder, no sé yo cómo, porque actualmente no están las joyas de Santa Isabel en Compostela. Y por lo que atañe a su fortuna, notable, también manifestaba que su intención era dedicarlo, dedicar sus dineros a obras de beneficencia, pero dejando bien claro que lo hacía así porque le daba la gana y que ella conservaba el dominio sobre todas sus propiedades para vender, permutar, alquilar, donar, hacer lo que le diera la realísima gana. Lo dejaba bien claro. Otra cosa es que luego no hiciera más que dedicarlo pues eso, a obras de beneficencia. También dejaba bien claro que ella no tenía ningún vínculo de obediencia respecto a ninguna superiora, en ninguna parte. Claro, a lo mejor puede haber personas a las que le sorprenda este énfasis en dejar claro, por lo menos eso, es un énfasis muy notable. Ya digo que en un caso incluso hasta haciéndolo redactar en latín. Este énfasis en su condición secular. Dejar bien claro que ella era una laica. Hay personas a las que eso pues, quizá no les dice gran cosa. A mí me produce una enorme simpatía porque, en mi caso personal, esta es una cosa mía, coincide perfectamente con el espíritu que recibí de San José María Escrivá de Balaguer, fundador del Opus Dei, que nos enseñaba pues, precisamente a eso, a santificarnos, ya que se santificaran los fieles en cualquier condición, sin votos, sin... Bueno, por cierto, que San José María, cada vez que venía aquí, hacía una cosa que ya me gustaría a mí que el profesor Rebelo me permitiera hacerlo, acercarme arriba, donde está el túmulo, no el túmulo bonito, grande, sino donde está el de plata, y golpeaba y decía, paisana, porque también era aragonés, cuida a mis hijos de Portugal. Yo no sé cómo conseguía llegar allí, se puede. Bueno, no se le ve muy convencido. Bueno, pues como he dicho, Santa Isabel, a Santa Isabel solo se le comprende eso desde una perspectiva laical. Como he dicho, se santificó con la gracia de Dios y sin hacer milagros en vida.
vida no hizo milagros. Los milagros, si alguno se cuenta, es leyenda. Sino que se santificó en su existencia corriente de fiel normal. Y gracias a Dios, el pueblo portugués, yo creo que lo entendió esto. A este propósito, me acuerdo, me viene a la memoria algo que hace ya muchos años oí aquí, no aquí, sino en Coimbra, a un viejo jardinero borrachín, que era jardinero en una finca de aquí, de Coimbra, a quien se ve que los miembros de una secta, no sé de cuál, eso él lo contaba, intentaban ganarlo para sus filas, y él se resistía, ponderando, contaba por qué se resistía, porque su madre le había dicho muchas veces: fillo meu, se dice fillo meu filho, tu vei lá, eu casei pela Iglesia Católica, no sé si decía, que yo me he casado por la Iglesia Católica, o sea, que tú eres católico, cuidado con... Pero claro, es que los sectarios en cuestión además habían cometido un error gravísimo, táctico en su estrategia, que fue involucrar a la Reina Santa y decir, bueno, era una buena madre, era una boa mãe. Y entonces el jardinero, que lo contaba esto, bastante divertido, decía... una buena madre, ¿cómo no iba a ser una buena madre si era santa? Había entendido que santidad y ser una buena madre no eran cosas para contraponer, sino que, claro que era una buena madre si era santa. Pues eso es justamente lo que yo traté de reflejar en el libro que hoy se presenta, que la santidad era en doña Isabel inseparable de su condición de magnífica esposa, de madre modelo y de reina maravillosa. Muchas gracias.